vlogs aqui no Nerd Sem Filtro e esse é de arrebentar, viu? Porque vai trazer uma nova expectativa aqui pra vocês que é do canal, pra vocês que seguem o nosso @Nerd Sem Filtro, que é o nosso Instagram, Nerd Sem Filtro tudo junto, que é o nosso Facebook, as nossas redes sociais, as nossas plataformas, o roxinho lá. Eu já falei que a gente tá no Twitch. Então, galera, já passa aqui na descrição, não perde tempo, segue todas as nossas redes sociais aí, porque vai rolar sorteio aqui no canal e tem tudo a ver com esse vídeo de hoje, viu? Pra começar, vai ter dica. Você sabe que aqui no Unbox a gente nunca vem assim despreparado, a gente sempre traz uma dica aqui legal pra vocês. E eu vou trazer uma dica, ó, hoje show de bola, você sabe, né? Aqui no Nerd Sem Filtro tudo é de qualidade. Então, pra começar, a dica é de leitura, essa aqui, ó, Action Comics. E pra quem já conhece aí a história da Direct Comics, né, ou melhor dizendo, da Detective Comics, né, que é a DC Comics, sabe que quando começou era Action Comics e tinha as histórias do Superman. E esse encadernado aqui, comemorando as 1000 edições do Superman, esse aqui é bacana. É lógico, você sabe que eu sou fã do Homem de Aço e eu não poderia deixar de trazer esse encadernado aqui como sugestão. Em breve vou trazer ele aqui também lá no Leitura com mais detalhes aí. Para começar, a primeira história daqui traz aqui a primeira história mesmo do Superman. Primeira história desse encadernado é isso. E lógico, tem muitas outras histórias bacanas selecionadas assim a dedo. E quero mostrar para vocês aqui também umas artes. Olha, para começar, essa arte que eu acho fenomenal, gente. Olha que arte linda. E tem outras artes nesse encadernado aqui que é muito bacana, de grandes artistas, grandes desenhistas que passaram pela história do Homem de Aço. São muitas artes bacanas, olha pra você ver, são lindas. E lógico, né, só pra você aí que gosta de um bom quadrinho, que gosta, que é fã do Homem de Aço. Quero mandar um abraço aqui para Antônio, que é um excelente colecionador aqui de Montes Claros, professor Antônio. Tem umas coleções lá também do Homem de Aço fantástico. Inclusive ele já até participou aqui do canal em oportunidades aqui, viu, de colecionáveis. Essa é a nossa dica de hoje, essa Action Comics aqui, edição especial, viu? Ela foi de dezembro de 2018, show de bola. Vocês podem procurar aí na internet. Possivelmente o seu achado, vou deixar o link aqui embaixo para vocês estarem aí já adquirindo esta belezura. Mas sem enrolação, já vou trazer aqui para vocês o que tem dentro desta caixa branca. É, galera, e eu não falei qual é a parceira de hoje. A parceira de hoje é a Nerd Sem Filtro, ou também a nossa parceira Lord Games e também a FT Uniformes. Vou deixar todos esses arrobas, lógico, né, que o Nerd Sem Filtro você provavelmente já deve seguir. E os outros parceiros vai estar aqui embaixo, a Lord Games e a FT Uniformes, que produziu esta maravilha que está aqui dentro. Eu sei que você está já curioso, então vamos abrir caixa? Vamos embora, né? Ó, abrindo, tchan, tchan. Caramba, é bonito. Meu Deus. Olha que maravilha esta caneca do Super do Nerd Sem Filtro. É, galera, isso mesmo, é uma caneca do nosso canal, a primeira, viu? Olha que lindeza, caneca maravilhosa do nosso canal, que foi produzida pela FT Uniformes em parceria com a Lord Games. Bom, galera, eu já deixei aqui a dica para vocês passarem a seguir eles aqui. Inclusive os 952 também é uma história bacana, viu? Que deu uma repaginada, trouxe aí de novo aí os quadrinhos da DC para um destaque maior. E tem outra coisa, em breve nós vamos estar sorteando esta belezura aqui, é isso mesmo. Então estoure o botão de like, fique ligado nas nossas redes sociais que nós vamos meter o sorteio desta caneca aqui com outras cositas más, viu? Porque vai ser show de bola. Então, espero que vocês tenham gostado da dica de hoje. Se vocês querem produzir algo especial para dar de presente na FT Uniformes, viu? Em contato com essa galera, que eles vão estar aí produzindo muita coisa bacana, assim como essa caneca aqui, ó. Gente, é muito bonita, né não? Pois é, então segue eles aqui embaixo, segue também as nossas redes sociais.
estoura o botão de like aqui, estoura o botão de like, a sua participação é muito importante. Comenta aqui o que você acha aí das histórias do Superman, o que você indica, você que é fã do Homem de Aço assim como eu, o que você gosta mais aí, deixa seu comentário, participa aqui com a gente, estoura o botão de like, se inscreve no canal que é muito importante, ativa o sininho para receber as notificações dos nossos vídeos, que a gente sempre traz dica aqui de leitura, de série, unboxing, tem sempre muita coisa bacana que a gente traz pro canal. Então, esse foi o nosso vídeo de hoje, até a próxima e eu fui!